Júnior Rose no Casa Beira Rio no projeto Fim de Tarde. Boa noite, galera de Floriano! Pra quem não me conhece, eu sou o Júnior Rose. Pega aqui. Com certeza, Edberto, tem futuro dando esse presente para nós, olha só. Deixa só a câmera ver o foco aqui que está com sacanagem. Yesterday's got a notebook in. I'll be sure that I always see. Time.
Maravilha! É isso aí, Portal JC ao vivo no Casa Beira Rio, projeto Fim de Tarde. Apresentação do grande, do pequeno grande Johnny Rose. When you were young and your heart wasn't open more. And you say, let me. Daqui a pouco a gente volta. Portal JC 24 horas com você.